Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos ao terceiro vídeo do nosso Patflix de Horizon Forbidden West. É isso mesmo, senhoras e senhores. Se quiser assistir todos, link da playlist no topo da descrição. Deixa o seu like pra fortalecer e se inscreva no canal para muito mais conteúdo. Tem que ser louco pra fazer série de um jogo desse tamanho. Mas a gente não tem nada a perder mesmo, né? Então vamos jogar esse game. É isso. Certo, mano? Tô errado? Não tô, né? Não tô, pô. Eloy, considere esta mensagem um farol para guiar você além da névoa da ignorância. Usando explosivos, eu destaquei o orbe de processamento do Titã acima, uma jaula ideal para nosso amigo mútuo Hades, para que ele fique mais cooperativo. Conte a ela de nossa conversa sobre o sinal misterioso que lhe deu vida. Recebido por 17,22 anos. Depois disso, reinicialização de Narnia intransigível. Mas entidades ainda falharão. Insistindo nisso, é? Talvez precise de um lembrete de que falhou. Pois então, Eloy, Gaia pode sim ser reiniciada. Quanto ao local do backup, bem, você terá que vir atrás de mim para descobrir. Ele se acha espertalhão pra caramba. Desgraçado. Mas acho que só tem um jeito de saber pra onde ele levou o orbe. Talvez seja uma boa explorar a área primeiro. Pô, eu vou dar o papo. Será que o Siren está querendo ajudar? Ou será que ele ainda quer usar a Aloy de novo? Pobre Hades, tão sufocado. Ah, é o Silence, hein? Pobre Hades, tão sufocado aí, sem espaço pra pensar. Não consegue nem falar. Por outro lado, o orbe de processamento de Titã, bem, você já sabe como é. Assim que transferi-lo, você ficará muito mais confortável. Até as interrogações começarem, ao menos. Eu tô precisando aqui, né? Siga o rastro do orbe e investigue a oficina do... Ah, aqui é a oficina do Silence, velho. Que loucura. E isso aqui? Tem outro negócio aqui. Registro de texto. Corrupção de dados mínima. Registro do interrogatório. Apesar da minha preocupação... Meu amigo. Multiotexto. Um tipo de registro. Multiotexto. A maior parte. Mas parece que o Silence se esforçou bastante pra fazer o Hades falar. Ele tava, tipo, interrogando o Hades. Tá, chega. Campeonato, já upar essa armadura aqui é top, filho. Ah, queimador de asa de perna longa. Porra, eu não achei nenhum perna longa ainda, mano. O que que é, velhinho? Sigo o rastro do orbe? Onde é o rastro do orbe? Pô, o orbe tava aqui, mas não... É bom, talvez seja... Talvez dessa vez não seja o foco. É só eu seguir isso aqui, porque provavelmente o orbe saiu rolando. Ah, tá. Bom, melhor ver onde esse rastro dá. É, provavelmente. Provavelmente é... Ele quer usar a Aloy, né, mano? Pronta pra tudo agora. Que é um tipo um quebra-cabeça, né? Você precisa juntar todas as peças. Seguindo os passos do Silence como uma idiota. Depois que ele me enganou e usou a lança pra roubar o Hades. Uma IA enlouquecida que quer matar tudo. Ele podia ter me deixado fazer o mais sensato, destruí-la. E agora eu vou ter que aturar mais um truque de mestre daquele maldito. Senti um pouco de rancor. Não devia usar gelo nela. Falquino de gelo. Vulnerável a fogo. Muito vulnerável a fogo. Tem uma bolsa de resfriar água ali. E tem um bico. Olha, dá pra remover o bico. Caralho, eu quero muito colecionar esse bico. Caralho, essas máquinas aqui no primeiro jogo eram embaçadas, hein, filho. Nossa, essas máquinas aqui eram cruel. Mas eu vou ter que matar aquele falquino ali. Não vou ter muito como evitar isso, não. Qual que é aquele ali? Qual que é aquele ali? Catador. Ah, eu posso converter catador, viu?
Mas acho que eu vou ter que pegar o Falquino antes, manos. Não deixou nenhuma peça no chão? Pô, eu queria esse bico, mano. Não deu. Ele tem bateria de plasma, legal. Ele tem um radar removível também, beleza. Bem? Qual que é a fraqueza desse bicho mesmo? Choque. Tá bom. Dele. Foi. Estou lutando como um profissional, hein? Queria só dizer isso aí mesmo. Puta, mas tô ficando sem peça. Que merda. Olha essa água, velho. Esse cara é muito gamer, né, mano? Ficou olhando pra água. Meu, olha essa água, que linda, meu. Só que vai ser tempo... É, mano, vou te falar. Quanto mais recurso o jogo te dá... Duas coisas, né? Que prevêm que o bagulho vai ficar louco. Recurso, que o jogo vai te dando um monte de recurso do nada. E música, né? A trilha sonora começa a mudar, você... Fechando o máximo com o backup da Gaia, mas... Como... Cada lugar que vasculhei, cada pista, não deu em nada. Todos os backups apagados. O que o Hades disse pra ele? Consigo converter uns comédios desse aqui? Vamos dar uma volta. Ah, mas esse aqui é montaria, né? Mó vacilo aí. Nem sei, na real, porque eu tô matando esse bicho aqui. Não humilde. O bicho não me fez absolutamente nada. Deixa quieto, vambora. Deixa eles brigando entre eles ali já. Eita, que é aquilo? Um comerciante. Não esperava ver ninguém por aqui. É, também não. Agora foi um susto. Posso aproveitar pra reabastecer. Ih, caralho, o jogo deu até um comerciante. Final boss. Arco de caçador de gelo. Quero mucho. Nossa, muito caro. Armadilha de forjadente. Nossa, manopla trituradora. Nossa, é lacerante. Meu amigo. Mentira, o que mais ele tem? Sentinela, não, esse eu já tenho, né? Esse eu já tenho. O cara é simplesmente incrível, mano. Pera aí. É o melhor vendedor do jogo até agora. Não, que vender meus arcos? Pô, tá maluco. Arco do caçador de gelo, armadilheira forjadente. Caraca, é muito pica, velho! E a manopla trituradora. Mano, eu quero tudo. Cada recuperação bem sucedida carrega o triturador e aumenta o dano. Eu só não entendi. Arma cardia, que usa munição lacerante. Mano, vamos lá. Pô, o arco de gelo é fundamental, hein? E ele é gelo e poison, então eu preciso deixar ele aqui. Pô, todos os meus arcos são poison. Que tristeza, mano.
Armadilheira. Comprarei. Vou substituir a minha armadilheira. Eu tenho uma armadilheira de choque. Essa aqui tem choque e fogo, então ela é melhor. Puta, e a manopla não tem como. Deixa eu ver se eu posso vender a minha armadilheira. Talvez seja o esquema pra eu levantar esse dinheiro aí. Deixa eu ver. É, armadilheira de choque, ela dá 23,135 e ela tá no nível máximo. 21,153, mano. E no nível 1, e ela pode pegar 4 níveis. É, eu vou ter que vender a minha armadilheira e farmar dinheiro em off depois. Ah, tanto. Ah, fica tranquilo, amigão. Você vai comprar um bagulho merda agora. Eu vou comprar os seus bagulhos bons, velho. Sou o melhor consumidor que você já viu. É isso. Nossa, que dó, né? Vender um item no jogo me parece um negócio muito estranho. Mas, mano, a que o cara me vendeu é muito melhor, mano. Ha! Ah, velho, enganei muito o cara, mano. Nossa, ele tomou muito prejuízo, mano. Ai, eu não sei só qual que eu vou trocar, hein. Pô, aí foi triste. Putz, eu preciso melhorar meu spa. Putz, aí deu mole, hein, patifão. Ah, eu vou tirar o estilingue de gelo, pô. Porque agora tem um arco de gelo. Oh, yeah. Bom. Traje, foda-se. Ele vende pacotes de viagem. Rápido ver recurso. Explosivo, galho do rio, não, eco casco, radar de catador, osso de metal, pasta, bico, cauda de navalha rasante, presa braba, não tá bom, mano, é isso. Mas não importa, eu tenho suprimentos pros ermos aqui, se precisar. Nossa, velho, eu comprei tudo, que vacilão, ele me vendeu todos os itens incríveis dele. Vai estar no depósito se eu precisar. Por uma quantidade absurda de dinheiro, mano, minha nossa. Nossa, você tá maluco, mano. Trituradores, lacerantes e trituradores. Eu tô muito feliz, eu tô muito feliz. Tem equipamento bom aqui. Tudo bem que eu preciso upar, né, minhas paradinhas. Mas, pô, nossa, eu tô muito feliz, velho. Sou muito consumista, mano, não tem como. Deixa eu ver aqui se eu acho mais alguma coisa. Bom, tenho que seguir o rastro do bagulho ainda, né. Bagulho. Ele pode me mostrar como combater você. Tirei flecha que sei também, hein? Puta vida. Beleza. Deixa eu testar meu dilacerante. Trituradores de lacerantes. Vamos ver. Ah, mas eles fugiram, caralho. Caramba, eu perdi o full da missão, né? Pra cá, eu tenho que continuar seguindo o rastro da pelota. Siga a pelota! Parece que o rastro vai em direção à encosta. Uma ruína. Ok. Vamos ver onde vai dar. O Sainz usou a máquina para levar o prêmio dele. Caralho, que máquina é essa aqui, velho? O Silence é pica também, né, mano? O Silence deve ter colocado o Hades nesse orbe. E essa porta? Será um centro da Varo? Ou do Zildão? Que perigo. Esse é você.
Risco do sistema detectado. Você não tá nada bem. Você é Eloy. Veio me destruir. Pois é. Pra sempre dessa vez. E até desse jeito você é uma ameaça, Gaia. Quando eu conseguir revivê-la. Então você ainda não conseguiu obter a cópia de Gaia. Então Gaia está morta. Terra. E você também. Apesar das falhas, eu triunfei. Backup da Gaia com o Silent 6 com você. Outras funções subordinadas do sinal misterioso. Mano, aqui a gente vai ter respostas. Silent pediu a localização de um backup da Gaia? Erro de dados. Dados de memória desintegrados. Beleza. Claro que não ia ser fácil. O que o Silent fez com você, Hades? Parece que você foi esvaziado. Silent. O que você disse pra ele? Erro de dados, dados de memória desintegrados. Você não lembra de nada? Eu me lembro de você. Tipo o quê? Lembra da surra no ápice? Da surra, você lembra da surra? Isso não vai dar em nada. Chega. Hora de acabar com... Cansei desse papo. Eloy, ainda... E a bosta. Acredita que pode restaurar Gaia? Salvar vida na Terra? É. Eloy acha. Então está enganada. Extinção inevitável. Mano, como, irmão? Tô uma bolinha vermelha. Já tentou destruir a vida na Terra e falhou duas vezes. A única extinção que você causou foi a sua própria. E não tem nenhuma lança mágica pra te salvar dessa vez. Seu bosta. Você está incorreta. Três vezes Hades extinguiu a vida. O quê? Você lembra disso? Sim. Dados intactos. Biosferas inviáveis abortadas em 2154, 2161. 2168. E foi séculos atrás. E foi pra isso que criaram você. A biosfera é a versão 5. Não haverá uma versão 6. Não vai ser preciso. Eu vou salvar essa aqui. Você está enganado. Controle principal armado. Para ativar, diga nome e nível. Elizabeth Sobeck, Alpha Prime. Controle principal ativado. Limpando o protocolo de extinção. Vejo que lidou com Hades. É. Será que ele vai ficar morto dessa vez? Ele vai. Pode confiar. Confiar? Sim. Confiar. Confia. Afinal, fiz o que você jamais conseguiria. E extraí todo o conhecimento de Hades. Então pode confiar que eu deixaria você destruí-lo desta vez. Então voltou pros hologramas em vez do cara a cara? Tá com medo de apanhar, é isso? Tem um motivo para... E tá com o mesmo spyware, não é, então? Sempre que eu te chamava, era só você responder? Mas preferiu ficar só espionando todo esse tempo. Há meses que meu mundo não gira mais à sua volta, Eloy. Eu tinha trabalho a fazer. Incontáveis horas de pesquisa. Tão difíceis e trabalhosas quanto são importantes para o destino do planeta. Tá, é claro. Só tá tentando salvar o mundo. Isso mesmo. A diferença, é claro, é que, ao contrário de você, eu produzi resultados. Que cuzão, né? Você achou um backup da Gaia ou não? Ah, sim.
Parece que achei. Onde? Vou lá. Por que você acha que eu a chamei? Atrás da tranca genética estão as ruínas de onde o protocolo de extinção Hades foi aperfeiçoado. Um processo de testes que rodou centenas de vezes cada uma com uma Gaia de backup. Hades te disse isso? Precisei incentivá-lo. Mas sim. Então, pronta para obter o que procurou nos últimos 6 meses? Ou você só vai ficar aí, parada com seu queixo no chão? Calma aí, mano, não é possível. Qual foi, mané? Qual foi? Tipo assim, beleza, ele entendeu que a Aloy era... De novo, ele tá de novo usando ela, porque ele precisa agora do código genético dela pra abrir aquela porta. O que ele entendeu da Aloy é que... da situação, ele quer resolver, então ele quer extrair o conhecimento do Hades. Mas aí ele deu poder pros domadores. Você andou ocupado? Muito ocupado. Mas teve bastante tempo pra ensinar rebeldes Tenekf a converter máquinas. E a montar nelas, né? Aloy, a única questão com que você deve se preocupar é obter um backup de Gaia. Talvez se tivesse mais foco, conseguiria ver algum resultado. É que cuzão. Você não parece ter negado, Silence. Entenda como bem quiser. Só pra confirmar. Hades disse que tem backups da Gaia aí dentro. Disse? Ou tinha, enfim. 1000 anos atrás. Eles não foram apagados quando Ted Faro eliminou as cópias do Apollo? Correto. Segundo Hades, esta instalação não era acessível por sinal remoto. Nem Ted Faro tocaria nestes dados. Backups. Dados completos, Gaia e suas funções subordinadas. Tudo o que é preciso para reiniciar o sistema. O controle do sistema de terraformação salvar a vida na Terra. Aí... Assim disse Hades. O que está esperando? Tá bom. Vou vasculhar tudo até achar o backup da Gaia. Mas que fique claro, Silence, se isso acabar sendo mais um dos seus truques... É uma porta com tranca genética, Aloy. Você é a única pessoa que pode abrir. Como eu colocaria uma armadilha ali? Armadilha não. Engane de novo, Silence. E nossa próxima conversa será cara a cara. Você só não vai ter muito o que dizer por causa da minha lança enfiada na sua boca. Aloy, graças a mim, tudo o que você queria, tudo o que você procurou a esmo por 6 meses está agora ao seu alcance. Agora, eu sei que não tem boas maneiras, pois cresceu como exilada Nora. Mas nessas situações, você diz obrigada e eu respondo de nada. Lá vem. Olha lá, olha lá. Tá de brincadeira? Acho que demos sorte. Sorte? A porta tá totalmente emperrada. Obviamente. Entretanto, apesar do defeito, você ainda poderá passar. Se for paciente por mais algum tempo. Já tô puto já com Silence. Está vendo aqueles cristais? Os Ulceran chamam de fosforito. São combustíveis. Não são o bastante para perfurar uma porta daquelas. Mas pode ser o bastante para abri-la um pouco mais. Exatamente. Só vai funcionar com um ignitor. Estou mandando os diagramas agora. Para construir, precisa de peças de máquina e o óleo de uma planta alcalume. Ela só cresce debaixo d'água, então deve ser fácil de achar no lago aqui perto. As peças são mais complicadas. Você vai precisar da bobina de faísca da bateria de um galcante. É preciso remover a bateria antes de matar a máquina ou ela se quebra. Certo. Bom, beleza. É bom que já vou me livrar dessa bagaça aí, né? O jogo já... Ah, é legal que o jogo tá me dando a posição. Ah, o galgante é aquele ali. Beleza. Bobina de faísca do galgante. Depois nadar ali e pegar essa pecinha aí que tá faltando. Vamos lá.
Tranquilo. Pô, eu gosto muito. Eles. Pra mim, isso aqui é uma dosagem bem certa, tipo, do que é jogar videogame, tá ligado? Tem uma missão, tem que fazer um grindzinho, tem que observar os cantos. Eu gosto muito disso, mano. Eu gosto muito disso. Tem muito cara de videogame pra mim, tá ligado? Aquelas máquinas devem ter as peças que eu preciso pro ignitor. Melhor analisar uma. Bateria, cilindro ácido, garra de carga. Não tô entendendo. O que, que eu preciso pegar mesmo? Eu preciso pegar bobina de faísca. Eu preciso ver onde é que fica. Beleza, é a bobina faísca de faísca de um galgante. Tenho que procurar mais caldeirões pra aprender a converter essa. Que não vai ser desinteressante. Bom, não é a... Será que é a bateria? Isso deve ajudar. Preciso desconectar antes que a máquina morra. Não, acho que é a bateria mesmo, guys. É aquele bagulho que fica atrás ali. Tipo, eu pensei que fosse mais difícil. Que foda, né? Preciso ir lá pegar. Tá, já peguei as peças pro ignitor. Agora eu só preciso de alga-luna e abissal. Isso foi fácil de pegar. Tá, nada. Ah, se fosse um mouse. Nossa. Mas tá gostoso jogar no controle do player, não vou reclamar não. Tem joguinho que é gostoso, né? E é bom que também aumenta o grau de dificuldade do game, né? Da tal da alga, né? Eu acho que eu imagino que seja essa aqui, ó. Alga lume abissal, tá aí, ó. Peguei, já vambora. Alga lume abissal na mão. Agora eu só preciso montar essa coisa. Tem uma bancada perto da entrada da instalação. Foi lá que ficou fuçando no Hades? Fuçando? Eu diria extraindo dados valiosíssimos. Ai, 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 tô costurando a coluna. Ai, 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 ai. A costela. Ai. Caraca, velho, deu pulga. Ai. Nossa, velho, tá coçando muito minha costela, cuzão. Do nada. Pô, pra atirar, mano, o controle eu acho osso. Eu gosto de controle pra tudo, menos pra dar tiro. Tiro! Ah, não, é esse item. Ignitor. Ah, ele vai na lança. Puta, que legal. Pronto. Acho que com isso eu consigo explodir aquele fosfolito. Fosfolito? Uma combinação muito útil. Palito com fósforo, é o fosfolito. Que desconectei o orbe processador do Horus. Ótimo. Deixa eu ver se é um negócio que eu tenho que chegar. Incendiar fosfolito. Eu recuaria se fosse você. Corre! Finalmente. Agora sim. Será, mano? Por favor. Vai em frente. Posso usar esse ignitor se eu achar mais lugares com fosfolito. Mano, será, mano? Se nessa tarefa, Eloy. Salles, muito chato, mano. Muito chato, velho. É o famoso chataço. O lugar inteiro foi inundado. E tem outra porta com tranca genética no outro lado. Aposto que é lá que eu vou encontrar um backup da Gaia. Pode ser, aposta que é lá. O Silence já te deu a resposta. Caralho, o Patifão tá com um ácido aí. Fala de nós. Talvez o lança-gancho seja útil aqui.
Deve ser o céu que elas pedem, eu dou. Pode ser uma boa ideia abaixar a escada. Ah, Lloyd dá a resposta pra tudo, né? Pode ser uma boa ideia abaixar a escada. Talvez eu devesse abrir esta porta. Porta trancada. Tem alguma espécie de receptáculo por perto. Bateria, mano. Talvez se eu retirar essa bateria e colocar naquele buraco de bateria, eu consiga restaurar a energia necessária para abrir a porta. Funcionou. Outro lugar para colocar bateria. Será que eu posso tirar essa bateria daqui? Ou será que já era? Remover bateria. Mas aí será que a porta fecha? Ah, tá, muito obrigado, meu caralho. Saladinha, batata frites e parmegianinha. Pô, aí foi. Aí chegou como? Forte, hein? Acredito que isso abriu alguma coisa pela sala. E deve ser importante. Talvez se eu escalar ali, o meu gancho vai ser útil agora. Não tá se movendo. Emperrou. Mano, eu sou muito chato, velho. Tô brincando, pessoal. Ô, oh, que isso? Agora não pode comer mais. Chegou o fiscal da comida alheia. É brincadeira, hein, ô. Oh. Ah, tá. Esse lugar eu sou. Tá, empurrado. Isso no lugar de puxar ou empurrar a caixa. Ah, Bari, não, por favor, você me respeita, vai. Que isso? Mas você acredita que ele tá latindo aqui pra mim? Porque ele quer a minha comida? É exatamente isso que tá acontecendo? Acabou o respeito, né? Acabou. Chegando nesse ponto, você pra só que desencana. Servia essa sala? Parece que tem outro console que precisa de energia. Parece o mesmo tipo de dispositivo da outra sala. Talvez eu possa usar a bateria aqui. Com certeza, vai. Requer energia. O console tá desligado. Talvez a bateria. Pô, mas aí, agora eu preciso adicionar isso, que agora o jogo ficou difícil. Pode me dar uma resposta aí, game. Gostaria de ter uma resposta aí, por favor. Ah, já achei, pô. Fosfólito ali. Ah, eu tenho a caixa, né? Tem. É só subir esta caixa até o próximo andar. Aquela escada se abaixou? Não, isso aí é pra caso eu caísse, né? Aquelas escadas de atalho, sabe? Tipo, de atalho não, mas tipo assim, ah, se você fizer merda. Mas foi lá atrás, foi lá no negócio da água lá. Talvez se eu acender este fosfólito. Será que o Buddy curte uma batatinha frita também? Nem fudendo. Eu vou pegar a mesma bateria. Puta, pior que essa bateria tá lá fora, né? Rola. Talvez se eu levar essa bateria lá para dentro. Tá, chega, desculpa, eu vou parar. Perdão. Eu vou só aceitar. Perdão. Desculpa, gente. Eu não quero estragar a gameplay de vocês. Só a minha. Tá, então eu vou começar por essa aqui. Porque essa aqui vai abrir a porta lá de cima. Olha aqui, Elizabeth. É o vacilão. Ah, rapaz, vou te dizer, Liz. Fiz uma coisa aqui que você vai amar. Tô só imaginando os pastelões da Farzini te abrindo essa gaia falsa que a gente fez. Daí pensei, o que isso aqui precisa é uma assinatura. Não é uma pegadinha, Travis. Tudo que eu na fiz voz da voz. Foi programar uns avatares. Um mini eu, uma mini você. Pra dar um toque pessoal à nossa mensagem apocalíptica. Dá pra mandar isso logo? Assim que terminar de compilar. Aí a gente devia comemorar.
Eu trouxe umas coisinhas. Enroladinhos, absinto, bolas pra jogar. Que isso? Absinto? Eu vou voltar pra Bryce assim que acabarmos aqui. Bryce? Eu não te entendo, Liz. Como pode alguém como você, modelo de perfeição, quase uma santa, amar o mundo tanto assim, mas ninguém nele? Digo, você já teve um amigo sequer? Compilação concluída. Arquivo promessa falsa, pronto para transmissão. Pode fazer as honras, por favor? Bomba lógica ativada. Toma essa, Farsinups. Só continua fazendo o que você faz de melhor, Travis. Eu sempre fui seu admirador, Liz. Juro pela minha mãe. E ela era religiosa. O Travis estava errado. A Elizabeth queria que a vida tivesse um futuro. Ela se importava com todos. Você não sabe, né? Não sei se concordo. Os excepcionais trilham um caminho solitário, Eloy. Nós dois sabemos bem disso. Mas assim, parece que a Liz é maneira, mas a gente não sabe, tá ligado? Outro painel que dá pra eu tentar abrir. Só preciso escalar mais pra alcançá-lo. Ficou um negócio pra baixo lá, né? Tô meio... Peraí, vai. Antes de eu virar. Ah, em teoria já abriu aquela porta, né? Talvez eu possa remover a bateria. Vamos ver o que tem ali, porque agora eu fiquei um pouco curioso, pra ser honesto. Tem uns servidores ali e tal. Não sei se... Opa! Eu ia deixar passar a coisa, hein? Mó vacilo. O que temos aqui? Legal. Mandei bem. Gênio! É aquilo, né? O primeiro jogo é aquelas três pilares. Eu falei isso no meu review. Eles explicam a Aloy, eles explicam o universo, dinossauros, uma máquina, um dinossauro, máquinas, etc. E o vilão, Hades, né? Nesse jogo, ainda não tá muito claro o que tá acontecendo, né? Tipo, assim, o que tá acontecendo tá muito claro, mas o que não tá muito claro é, tipo, qual o rumo do bagulho. A gente, beleza, sabe a missão da Aloy, né? Mas a gente não sabe necessariamente, tipo assim. Daqui eu não devo conseguir usar o meu lança-gancho. Vou ter que saltar. Beleza. Não vou zoar. Tá ligado? Nem lembro o que eu tava falando mais, mas tava falando. Eu não vou tudo isso. Mas se eu planar. Ainda bem que você falou, hein, Aloy. Não quer pensar nisso. Não acaba por aqui. Melhor eu olhar aí dentro. Um rolamento de distância, né? Deixa eu só pegar um pedacinho da minha carne aqui, uma arroz, uma garfinha de arroz. Eu tô com fome. O que tem aqui? Nossa, muito dinheiro. Outra porta trancada. Uma trava conectada à porta. Preciso de algum código pra abri-la. Tá, peraí, vou ter que ler esses textos agora. Eu não queria, mas vou ter São que ler. Dados.
Soberano, 7482. Tá, nem preciso ler o que é. Trev State. Esse lugar criava um monte de malware antes do Zero Dawn tomar o controle. E um deles tem um número. Lá vamos nós. Clássico, né? Bem clássico, né? Belo salto. Pode esquecer, Tilda. Pode esquecer, Tilda. Zero Dawn recebeu as câmaras exógenas. Far Zenith precisa do banco de dados Apollo. Não há motivo para esse incidente. Vocês tentaram roubar Gaia. Eu não tive nada a ver com isso. Caralho, a Elizabeth falando buga muito. Os responsáveis. A bomba lógica os deixou em desespero para restaurar sistemas vitais. Quer mesmo que eu acredite que você não sabia nada sobre isso? Por favor, Liz. A humanidade não tem muitas opções. Você pode não aprovar o nosso plano. Mas e se formos os únicos a sobreviver? Não quer que tenhamos Apollo para lembrarmos do nosso passado, nossos erros? Estou implorando. Não lembro que qual que é a do Apollo, mano. Não lembro. Tá. Vocês vão ter a sua cópia do Apollo. Obrigada. Vamos conversar, mas antes do... Adeus, Tilda. Já chega. Não tenho o que fazer. A Elizabeth parecia triste no fim. Acho que isso foi pessoal. Ali a porta. Tô quase lá. Ele ia falar alguma coisa, eu cortei ele. Apollo era o compilado de todo o conhecimento humano. Muito obrigado, bebê. Compilado de todo o conhecimento humano. Da hora. Tipo o Wikipedia. Ele ia falar e eu passei pela porta. Não fazia ideia que ia cortar, mano. Pô, mas da hora, eu posso colocar os áudios e aí ela comenta os áudios e tal. Pô, isso é legal, bem mais legal do que ler o bagulho, né? Isso, será que consigo? Ixi, não vai dar não, hein? Lógico que dá, filho. Sou muito voador, irmão. Respeita. Na moral, da hora demais, velho. Da hora demais. Tá maluco. Não tem como, tá? Por favor, de novo não, né? Vamos lá. Pra cá. Aqui, aí agora sim, ó. Ah, nem precisava disso aqui. Eu pode parar, que foi a explosão que me derrubou, não. Eu tinha esquecido. Moleque, eu vou vender muito item. Sério, você é muito rico, essa brincadeira. Tá. Mas não era aqui. Meio burro esse pai, hein? Ué. Tá. Ok. Nossa. Nossa, isso aqui era só pra pegar item, velho. Meu...
Me. É que eu sou muito do parkour, sério, na moral. Ok, deixei o labirinto inundado pra trás. Consegui. Aguarde o identity scan. Corroído que eu preciso. Como backup. Perfil genético confirmado. Saudações, doutora Sobek. Deseja ativar a aranha reclusa? Sim. Ativando. Ok, tá ligando. Meu Deus, que medo. Parece estar instável e ser muito pesado. Tome cuidado. Ah, pelo menos já temos energia. E tem uns dados aqui. Tudo indica que a tal aranha reclusa é um mecanismo de testes da Gaia e do Hades. Melhor dar uma olhada no painel de acesso. Sim. Ande logo. Oh, não acelera não. Tava todo pagando de rapidinho, agora quer ficar acelerando nós, cuzão. Beleza. Acho que aqueles discos são repositórios. Um contém backups do Hades e o outro da Gaia. O que está esperando? O Hades veio, mas o repositório da Gaia travou. Então destrave. Preciso desconectar o cabo do acoplamento do braço. Posso tentar atirar onde o cabo ficou preso. Agora que ele desceu, acho que já dá pra acessar o disco. Tô muito tenso, mano. Peguei um. Dois agora. Já estava ficando preocupado. Poucos dados. 98% livre. Não pode estar certo. Gaia era uma vasta superinteligência. Ela mal deveria caber. Cala a boca. Adoro quando ela manda a galera calar a boca. Cala-te. Sem funções subordinadas. Não é um backup inteiro? Não. Mais uma semente da qual a mente de Gaia pode crescer se tiver as funções para formar uma matriz heurística. Então é inútil? Temo que sim. Sem as subfunções. Mas você pode adicionar as subfunções. Fez o possível. Pra quê? Nada? Talvez salvar o mundo seja demais para uma pessoa só. Até para você. Pera. Seria inútil sem subfunções, mas existem sim subfunções. Nossa, que foda. As originais, espalhadas quando Gaia se explodiu. Ninguém sabe onde estão. Não dá tempo de achá-las. E se desse o sinal misterioso, as transformou como fez com Hades. Você não tem ideia. Sim. Uma boa. Se funcionar. Tá na hora de passar um antivírus, né? Nesse silence. Ao menos você. Você achou Minerva, mas ela não conectou. Fica perto. As montanhas oeste de Sonora. Posso muito bem ir até lá. Esperava achar todas as subfunções, mas... Sim. Uma já é um bom começo, né? É sim. Recupere Minerva e poderemos usá-la para lançar a matriz de Gaia. E quando ela despertar, vai me ajudar a achar as outras subfunções. Eu vou buscá-las. E reconstruí-la um pedaço por vez. Inteligente. Ainda acha que não salva o mundo sozinha? E
Ela faz que nem eu, ela fala muito rápido. Sim, bem, falando nisso. Alerta, intrusos, alerta. Eloy, preciso que escute bem. Os intrusos querem a mesma coisa que você. Gaia renascida. É por isso que vieram. Amigos seus? Não. Não me conhecem. O pulso de dados que transmiti indicando o backup de Gaia ser recuperado aqui foi anônimo. Eles são muito poderosos, mas não vão ferir você. Não quando virem quem você é, o que você é. Um clone de Elizabeth Sobeck. Uma chave genética para reiniciar Gaia e recriar o sistema. Você é vital. Eu te avisei, Silence. Uma vez, Eloy, submeta-se ao inevitável. Abra a porta. Eu vou cuidar da Gaia, salvar a vida na Terra. E aí vou te achar e acabar com a sua. Estou tentando te salvar. Quero ver me espionar agora. Caralho! Ela vai ter outra. Pronto. Novo foco sem spyware. Ok. Você vai precisar do Hades também, né? Ou não, dá pra tirar o Hades. Não importa o quanto são poderosos, só eu posso abrir essa porta. A pergunta é, será que tem outra saída? Ah, tem movimento na água. Não é muito, mas será uma saída? Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Que? Saudações, Dr. Sobeck. Por favor, entre. E Hades? Parece promissor. Beta? Parece... É outro clone. Mano. Nós conseguimos? Fantástico. O pulso se originou daqui? Será que... Algum problema? Mano... Droga! Espectros, Beta! Professor Xavier, mano. Ora... Alguma ideia do motivo de um clone da Elizabeth Sobeck estar aqui? Será que a Gaia criou ela quando se autodestruiu na tentativa de reparar o sistema? Não tô gostando disso. É, não gosto disso. Não quero isso. Mas aí fica... Não? Uma já é o bastante. Eric? Sim? Que tal uma redução de pessoal? Certo. E se foi ela que enviou o pulso? Isso seria estupidez dela. Mas temos o que viemos buscar. Então vamos fazer bom uso. Quebro vários pescoços em RV. Mas aquele tremor da vida se esvaindo dos olhos. Nenhum holograma imita. Continua com a boca aberta. Ela dá um ótimo alvo. Você acha mesmo que essa coisa primitiva vai conseguir me ferir? Fuck. Isso vai ser divertido. Não tá fazendo efeito. Pois é, né? Eu preciso sair daqui. Talvez se eu conseguir derrubar o processador. Preciso usar o console pra fazê-lo cair mais.
Ai! Ele tá perto demais. Não vai dar. Tá, calma. Vamos trazer ele pra cá. Ele não toma nada? Será que ele toma flash de gelo? Isso era pra ser uma arma? Mano, que é isso, velho? Vem, vem. Vai, fudido. Tanto por uma boa briga. Só acertar as partes de segurança, coisa. Acha mesmo que tá a salvo aí? Espanhol. O que tá aprontando? Ajudar, garota. Beleza. Venha me pegar. Preciso cortar a haste maior. Saia do conexões segurando a haste. Preciso cortar todas elas. Você não sabe como a coisa funciona. Te peguei. Ainda tem mais duas condições na haste. Lute comigo. Não, com a máquina. Não tá fazendo efeito. Darei o golpe final. Tiro pra caramba! Ah, mais uma! Se essa coisa aí cair, vai acabar te matando! Melhor que deixar a diversão só pra você. Tomou, hein? Que droga! Foi isso? Só eu matando quem você mandou. O que mais podia ser? A plataforma desabou e o corpo foi junto. Certo. E desde quando as coisas não vão do seu jeito, hã? Espectros, procurem. Caramba, mandou um nado de peito aqui. Fiz, mano. Preciso achar uma saída. Tem uma corrente. Será que leva a saída? Vou morrer. Ué. Thank you.
Porra, na moral, estragou todo o ritmo do jogo, porque eu errei uma direção. Na hora que eu fui virar, era pra virar pra esquerda, eu virei pra direita, fiquei preso. Ai, mano. Preciso achar uma saída. Tem uma corrente. Será que leva a saída? Não pode ter uma saída. Pode ter... Merda! Pode ter uma saída por baixo. Entendi. Parece que é por ali, hein? Moleque, e pior que os robôs que eles estão mandando são uns robôs diferentes também, né? Não é os robôs que a gente tá acostumado e tal. São uns bichos meio molusco, né? Lula molusco, eu ia falar, mas é isso mesmo, ele é meio Lula molusco, assim. Ele é um bicho meio molengo. Ele não faz isso, que eu tô tenso num grau. Cadê o caminho? Pra algum lugar. Será uma saída? Tá aqui, mano. Não consigo abrir agora. Ai, tá aqui. Achei. Calma. A água tá indo pra algum lugar. Será uma saída? Parece uma espécie de sala de energia. A corrente dá aqui. Promissor. Caraca, mano, eu tô muito tenso, não consigo explicar. Esses bichos são muito bizarros, mano. Sei lá, velho, parece que tem uns ET, tem isso mesmo, parece um ET me perseguindo, irmão. Eu tô muito em choque.
Nossa, o Varl. Caraca, muito salvador da pátria. Eu achei. Eu preciso. Peraí, calma. Calma aí. Tá aqui comigo. Do jeito que segurava isso quando eu te encontrei, vi que era importante. Onde eu tô? Num posto da tribo Taro. Perto de onde você caiu. Faz tempo. 2 dias. Eloy. Não temos tempo. Eu achei algo. Nas montanhas a oeste de Sonora. Você balbuciou isso enquanto eu te levava. Eloy, seja lá o que você achou, você não está em condição de... Eu iria até me arrastando, Val. Tá legal. Mas antes de fazer isso, você devia falar com uma pessoa. Uma Altaro chamada Zo. Ela disse que está acontecendo problemas nas montanhas. Uma caverna com máquinas mortais. Não deve ser coincidência, né? E o que ela tem a ver? Vamos para a caverna. É em um território Altaro. Território dela. Ela pode ajudar. Você vai ver. Tá, vamos atrás dessa Zoa então. Os verdes galhos secam, a raiz na neve morre. Da semente vem a vida, tal qual o rio corre. Zo? Ela devia estar na cama. Caralho, essa arte. Ela não gosta muito de regras. Personagem da hora, meu Deus. Você é Zo. O Val me trouxe aqui por problemas nas montanhas. A oeste de Sonora. Sou uma Kalimthor. Meu lugar é aqui. Conversamos quando sarar. O que é isso aí? Não. O nome é Rei. Não isso. É uma deusa raiz. E está morrendo. Mas não só morrendo. Sofrendo. O estado dela não é problema seu. Zo. Nossa, calma aí, amiga. Vou te ajudar. É a Eloy. Posso? O que eu vou fazer pode parecer estranho, mas vai ajudar. Lance. Tá lá. Nós temos que conversar. É claro. Mas vem cá. As montanhas, a oeste de Sonora. Tem problemas lá? Os Zutaro têm problemas em todo lugar. É a peste nos campos, é o abandono nos povoados. Mas a caverna nas montanhas é o pior. Ela é um lugar sagrado. Fa, outra deusa raiz nossa, entrou lá semanas atrás, mas nunca retornou. Só máquinas assassinas surgem de lá e ameaçam o meu povo.
Nunca vimos isso acontecer. Não seria sua primeira área sagrada. Problemas em todo canto. Às vezes a raiz da caverna sagrada não acolher aqui, o que faz uma calentura. Não precisa, né? Dá pra entender. É, e outras máquinas como ela são deusas pra vocês? Deusas raiz, sim. Elas cuidam do meu povo há gerações, semeando e colhendo nos campos de Sonora. Comida pra todos. O milagre da fartura sem fim. Máquinas. Cultivando. Mais do que isso. Uma terra fértil que fornecia o sustento do meu povo. Até vir a desordem. O que aconteceu? As deusas raiz. Depois da desordem. Deram defeito. Ano após ano. Antes eram pacíficas. Mano, que personagem linda. Agora ficam hostis se chegamos perto. Olha as roupas. Elas atacam. Elas sempre enriqueceram o solo, mas passaram a saturar as terras com adubo há várias primaveras. Nasceu uma peste fétida nos campos, que não para de se alastrar até terras além daqui. Nós tínhamos comida para todos. Agora mal temos o suficiente para as crianças. Eu diria superfertilização. Semeando esporos, talvez? Eu não sei. E ainda não acabou. As deusas raízes visitavam a caverna uma vez por ano, agora não mais. Sem os rituais de renovação, ficaram fracas. Como a Ré. Estou morrendo. E minha tribo também. Caraca, velho! Velho! Você mencionou que há problemas nos seus campos e povoados? Sim. Antes, nossas deusas raiz colhiam uma fartura sem fim dos campos. Agora semeiam uma peste venenosa. Os Tenecth estão em conflito. É comum ver rebeldes nos arredores. E com as máquinas cada vez mais agressivas, não há escolha. A não ser abandonar as vilas distantes. Agora elas até saem da nossa caverna sagrada. Muitos na tribo temem que nosso fim esteja próximo. Infelizmente acontece igual em outras partes. Nós não vamos perder a esperança. Eu preciso entrar na caverna. O quê? Isso não é permitido. Hora de abrir uma exceção. Ela pertence às deusas raiz. Olha só. Tem algo lá dentro. Algo que poderia ajudar a solucionar os problemas do mundo todo. Tempestades, a desordem. Talvez até o mal das suas deusas raiz. Quem teria esse tipo de poder? Um espírito? Sim. Algo nessa linha. Vamos ir, né? Eu poderia partir para Sonora. Reunir o coro. Contar que você confortou o Ré. E pedir a permissão deles pra... E ai, meu lindão, tudo bem com você? Isso. Espero que sim. Grande abraço. Já respondo, tá, galera? E o descanso? Não tem que falar isso pra mim. Tô bem. Eu vou levar um tempo pra reunir o coro. Cure-se. E marche. Ai, tá. Repouso. Já sei. Ela não precisa de você para se recuperar. Você poderia vir comigo para Sonora. Una sua voz à minha quando eu levar o pedido ao cura. Talvez assim aceitem. Eu gostaria, mas eu temo que ela possa fugir. É sério? É. Tudo bem. Até mais. Zou, peraí. Não é que eu não queira ir com você. Gente. É só que... Ah!
É isso que estava querendo dizer? Sim. Então não vejo a hora da próxima conversa. Eu também. Você devia estar descansando. Varl. Devia ir com ela. Eu vou me recuperar sozinha. Tentando se livrar de mim pra poder... Não. Não dessa vez. Vejo vocês em Sonora quando eu estiver pronta. Você tem certeza disso? Sim. Vai. Cai fora daqui. Okay. 0011. Todo mundo no ataque, filhão. Vambora, pra cima. É gol! Quem são eles? Mano. Que jogo bom, meu irmão. Eu tô pilhado na gameplay, na história. Okay. Já tô melhor. Primeira caçadora tarde. Agora essa forasteira. Então, essa ré. Ela é dócil. Será que foi programada assim? Será que eu posso matar o robô, mesmo ele sendo dócil? Mano. Esse jogo tá indo pra outro patamar, assim. Porque ele pegou o que a gente já sabia, tá ligado? E falou, ou você não sabe nada. E aí ele coloca uma região inteira que a relação das pessoas é completamente diferente com as máquinas, tá ligado? Aí agora ele mete um outro clone da Elizabeth, porque obviamente tinha muita coisa escondida ali. Se dá pra fazer um clone, dá pra fazer dois. Talvez três. Quem sabe mais? Mas eles colocaram um pra gente. Com quem? Com um grupo de alienígenas. Mas não são alienígenas, são humanos. Por que eles estão vindo aqui? Por que eles estão preocupados com isso? De onde eles são? Como assim? Mano... Eu tô... chocadíssimo. O game tá tomando um rumo que eu não fazia ideia. Que coisa linda. Meus queridos, eu tô chocado. Tá acabando agora aqui este episódio do Patflix, episódio número 3. Você quer assistir todos os outros, o link no topo da descrição tem a playlist, clicando ali você assiste todos os vídeos na sequência. Eu tô maluco, o jogo é incrível. Eu estou... Nossa! Eu preciso refletir um pouco. E aí a gente volta no próximo Patflix. Lembrando, se você quiser ver todas as missões secundárias, grind, conversar, build... Mano, tudo. Aí você vai nas lives ao vivo, todos os dias às 10 da manhã, ou lá no canal de lives que vai ter os cortes completos, tá bom? Meus amores, um beijo, é nóis, até a próxima, tamo junto e tchau!